the streets again. Having to love the time and now it's not the same. Going to have a leader for getting crazy, it's not the same. Going to meet all my friends, go party in the streets again. Give me 10,000 parties playing the little girls. And that's a better liquor, I'm ready to go. Don't worry about it. Well, I'm sure there'll be many girls bring on my neck. You won't try to walk right on your step. I don't feel no pain, I'm back in the streets again. Take me as a fool and play real cool. You never see my face or even find my trace. In the streets again. Having a lovely time, but now it's not the same. Gonna have a little fun, get crazy, it's not the same. Gonna meet all my friends, go far in the streets again. Give me 10,000 parties, playing a little girls. And that's a better league where I'm ready to go. Don't worry, I'm back. Well, I'm sure there'll be many girls bring on my neck. I really won't try to walk right on your step. I don't feel no pain, I'm back in the streets again. Take me as a fool, even play a real cool. You never see my face or even find my trace. In the streets again. In the streets again. A gente está curtindo o Radar Show Rock and Roll Violento Acústicos Espalvulados aqui no estúdio toda terça-feira. Então, como o Gabriel já falou, tem banda ao vivo por aqui. E vamos conversar um pouco com essa galera. E aí, Rafael, ei, como é que porra. É? Beleza, na é boa. De presença. É isso aí, né? Como vocês já devem estar sabendo, os acústicos estão lançando CD. Tá tudo pronto. Como é que tá essa história? Dá uma geral aí no CD pra rapaziada. Olha, velho, a gente gravou o CD em dezembro, né? Mixou em janeiro e tal. E agora a gente concluiu as filmagens do clipe, né, que vai ser de Minha Fama de Mal, que a gente vai lançar. E aí vai sair no CD... Sai no CD com uma parada de CD. É, com uma faixa interativa e tal. Aquele bolo todo. Pô, legal. Como é que é essa história de ficar trancafiado em estúdio, tocando, já que vocês são uma banda que já tem essa fama de subir no palco e arrebentar com tudo? Como é que é? Qual é a diferença de ficar... No estúdio, você deu para aprender muita coisa, assim, em estúdio, ou qual é que é? É, dá, não, ninguém deu, né? Mas se aprendeu legal, assim, né? Foi do caralho, assim, a gente pode gravar. Mas então é os isso. Os 13 sons e vai sair muito bom esse CD aí. Produção Solon Fishbone, direto. É, a produção do Solon. Tá. Então é isso aí, vamos mandar som aqui, que a gente quer mais é curtir o som dos acústicos e valvulados aqui no Radar Show. Fica ligado.